En assurant aujourd'hui le transfert des restes mortels du grand camarade, du grand combattant de la liberté, du grand compagnon de lutte que fut l'immortel Amilcar Cabral, premier soldat du PAIGC, et qui désormais est inscrit sur la glorieuse liste des grands héros du continent africain, nous ne pouvons nous empêcher de remettre un accent particulier sur les objectifs suprêmes qui l'ont toujours animé dans la lutte courageuse qu'il sut organiser au nom du Cap-Vert et de Guinée-Bissau. Objectif d'unité organique, fondant en une seule réalité sociale, créée et toujours consolidée par la lutte et dans la lutte, les populations du Cap-Vert et celle de la Guinée-Bissau, pour en faire un peuple unique, fort, libre, responsable et heureux. Camarade Cabral, tu ne quittes donc pas un pays étranger pour rejoindre ton pays. Tu quittes une partie de ton pays pour une autre partie de ton pays, là où la présence de tes restes mortels servira encore de levain à la radicalisation de la révolution menée par l'ensemble de nos peuples et à laquelle tu as su merveilleusement t'identifier. Nous avons été avec toi, nous sommes avec toi, car désormais tu demeureras en nous tant que sur cette partie de ta patrie la révolution demeurera, ce qui est inéluctable. Vive le PAIGC, vive le PDG pour l'immortalité d'Amilcar Cabral.
farfalla. Quando vuoi. Tiro que está libertado em terra.
comunicação, no exército, ou no trabalho político que se libertar de onde era. A maior libertação de notéria que nós vamos fazer é acabar com a ignorância de notéria. São horas que homens como dizem de onde era, entendem aquela vez? Que por medo, que por perder medo. Medo de rio que enche demais, que não corre quente quente. Medo de trovoada. Medo de relâmpago. Medo de raio. Medo de polão. Medo de caminho escuro. Medo de mato. De coviana. Medo de mato de quimera. Medo de moro. Medo de pesteiro. Medo de jambacoque. Medo de cipaio ou polícia, medo de qualquer dirigente político, medo de qualquer homem que pode ter arma na mão, medo de qualquer força que está se diante. Só uma hora que o homem entende, claro que pode ter aquele medo. Como você vê nos povos, não vivendo medo, tinha o demais, tinha o tempo na medo. A maior libertação que o povo pode notar é libertar nos povos de medo. Para libertar o nosso povo de medo, eu tenho que libertar de ignorância. Esse é fundamental, camarada. Por isso que trabalho de professor é trabalho de frente na luta, de vanguarda. Trabalho de estar sempre com o olhado todo dia, mas que não vai ter consequência no futuro de não ter amanhã. Camaradas e compatriotas, neste momento em que começamos o novo ano de vida e de luta, e o nosso combate pela independência do nosso povo africano completa 10 anos, devo lembrar a todos, militantes, combatentes, responsáveis e dirigentes do nosso grande partido, que a hora é de ação e não de palavra. Devo, no entanto,
respeitar a tradição, para vos dirigir algumas palavras, nesta hora em que todos os seres humanos são, os que querem a paz, a liberdade e a felicidade para todos os homens, renovam as suas esperanças e a certeza numa vida melhor para a humanidade, na dignidade, na independência e no progresso verdadeiro de todos os povos. Vamos, no decurso deste ano, e tão cedo quanto seja possível e conveniente, reunir a Assembleia Nacional Popular na Guiné, para que ela cumpra a primeira missão histórica que lhe compete, a proclamação da existência do nosso Estado, a criação de um executivo para esse Estado e a promulgação de uma lei fundamental, a da primeira Constituição da nossa história, a qual será a base da existência ativa da nossa nação africana. Quer dizer, representantes legítimos do nosso povo, escolhidos pelas populações e eleitos livremente por cidadãos conscientes e patriotas da nossa terra, vão proceder ao ato mais importante da sua vida e da vida do nosso povo, o de afirmar perante o mundo que a nossa nação africana, forjada na luta, está irreversivelmente decidida a marchar para a independência, sem esperar pelo consentimento dos comunistas portugueses, e que, a partir desse momento,